Olha aí, galerinha, ó. Fogueirinha acesa. Só o ouro. Olha aí. Na roça, à noite. Curtir a fogueira, né? E jantar daqui a pouco, ao redor dessa fogueira top. E vai sair uma carninha aqui no disco. Olha aí, galera, ó. Só o ouro. A banha aqui já está esquentando. E é isso aí. O que vocês acharam dessa fogueira? Deixa aí nos comentários. Curte, compartilha. Comenta, galerinha. Até mais. Tchau, tchau.